Estamos concluindo uma importante reunião da nossa campanha com membros, integrantes, cidadãos da comunidade surda de Niterói. Nós tivemos a oportunidade de dialogar, né, com esses cidadãos e cidadãs sobre os problemas, as ideias e o potencial da nossa cidade na perspectiva do cidadão surdo. Não é? Acho que surgiram ideias para esse novo ciclo que Niterói vai viver a partir de 1º de janeiro de 2013, com o Rodrigo e Axel. Por exemplo, a possibilidade de termos a primeira escola de ensino fundamental bilíngue em Niterói e também a perspectiva de criação de um centro de convivência sociocultural desportiva da comunidade surda de Niterói. Portanto, acho que foi uma reunião, eu diria até histórica, da nossa campanha, considerando que o Brasil, entre os principais desafios que vive no século XXI, certamente enfrenta o desafio de incluir plenamente na vida social, na vida cidadã, as pessoas com deficiência, qualquer que seja essa deficiência e qualquer que seja também o nível, a severidade com que essa deficiência se manifeste. Porque todos são sujeitos de direitos, pessoas, seres humanos e totalmente capazes de participar, de contribuir e de fortalecer a vida social, a vida democrática, a vida cidadã no Brasil. Esse é um desafio também para Niterói e essa reunião hoje representa um claro compromisso, não só da nossa campanha, mas do nosso mandato, que já tem legislado sobre esse tema, mas também o compromisso do Rodrigo e do Axel de fazerem um governo para todos e para todas, inclusive para as pessoas com deficiência, inclusive para a pessoa surda. Como nós temos dito, outra Niterói é possível. Vai acontecer.